Galope, boa noite toda Campina Grande. Vocês não sabem o orgulho que eu estou nesse momento com essa amigo Dr. Ronaldo Cunha Lima. O pedestre quando passa, vê a flor que agora é sua. A flor enfeita na praça, a praça enfeita na rua. Foi um dos primeiros versos que Dr. Ronaldo fez quando assumiu a prefeitura e recuperou as praças de Campina Grande. Eu sou o maior orgulho de ter começado com o senhor, Dr. Ronaldo, de 87. Com Dona Glória, essa pessoa que sempre me deu força. E eu aprendi a fazer política, aprendendo com os gestos de Dr. Ronaldo. O gesto de honestidade, o gesto que Campina Grande sempre aprendeu. O gesto da honestidade, da competência e do amor por Campina que esse homem tem. Pode até quem tem é igual, mas maior que ele eu duvido. Mas bom, se Deus quiser, esse povo maravilhoso apoiar Rômulo Gouveia para a gente fazer Campina uma cidade melhor. Porque nossa cidade cresceu, mas negativamente. Eu quero me solidarizar agora, essa noite com a família de Lourdes, que perdeu um primo, Marcelo, hoje na capital. E também com os familiares do seu Guedes, também, que com certeza, se ele estivesse aqui, ele estava nos prestigiando. Meus amigos de Galante, do Massapê, do Santana 1, do Santana 2, do Barro Poço, do Barreto, dos Olhos de Baixo, dos Olhos de Cima, do Tatu de Baixo, do Tatu de Cima, da Rua do Paraná, da Rua da Chã, da Lagoa do Arroz, da Vaga do Arroz, da Lagoa do Churrão, do Grito Mundo, do Grito 2. Vocês são heróis, porque vocês têm gente que torce com vocês e que vai com rumo modificar a paisagem de Galante mais uma vez. Foi o Dr. Ronaldo e o governador Cássio Cunha Lima que construiu essa SUBE, o SUBE de José Rodrigues, que calçou quase toda Galante, que trouxe os maiores benefícios como hospital de Galante para essa cidade, para esse distrito. E eu estou aqui, minha gente, agradecida essa noite maravilhosa, por estar aqui em Galante, junto com o Dr. Ronaldo, com Dona Glória, com a doutora Micheline. Eu não conheço uma pessoa que não foi atendida por ela, ou teve algum parente que ela não ajudou. A esposa do nosso grande deputado Romero Rodrigues, que hoje está ajudando o governador a governar a Paraíba com dignidade. E o governador Cássio precisa de rumo por mais 2 anos do seu mandato. Eu estarei agora na Câmara, com a graça de Deus, se Deus permitir, para ser um guerreiro dos Cunha Lima lá, falando, brigando e cobrando por Campina. Eu quero agradecer aos meus familiares, meus colaboradores e a vocês de Galante, que tem vários candidatos aqui em Galante. Tem Márcio, tem Vaninho, tem Rodolfo. Tem vários candidatos aqui em Galante, também aqui em cima do palanque, Edgar, Dr. João Leite, Ana Paula, tem Márcio Melo, que eu já falei, Edgar, Ivan Branco, todos eles merecem. Então vamos mudar, vamos fazer a maioria na Câmara, porque Campina precisa de respeito, Campina precisa de inovar e ter criatividade. Eu aprendi com o Dr. Ronaldo que nada é maior do que o amor que a gente sente por Campina. Obrigado, Galante! Vamos à vitória com o Rômulo Gouveia, com a competência do dia 5! Obrigado! Valeu!